voltamos pra passear no parque. Ela me falou que andava ouvindo vozes e que pra conseguir dormir ela tomava algumas doses. Uma rede internacional iludiu a menina, prometendo a todo custo transformá-la em heroína. Agora eu tô entregue a mim mesmo e a vocês. Todos querem que eu confesse, mas eu já não lembro do que. Ontem eu nem ouvi, oh yeah. Sei que eu não tenho um alibi, mas eu não matei Joana Dark. Ontem eu nem ouvi, eu não tenho um alibi, mas eu não matei Joana Dark. Joana.